Graciane Barbosa é uma das maiores influencers do Instagram. Pra quem não sabe, a Graciane, ela é uma bodybuilder. Pode chamar de bodybuilder? Eu não sei o que precisa pra ser um bodybuilder. Fisiculturista, né? Eu não sei se ela compete. Eu sei que ela é uma mulher que treina muito, ela não compete. Já recebi informação aqui, ó, Ninguém Liga 2 tá antenado na Graciane. Acompanha tudo da Graciane. A Graciane Barbosa, ela ficou muito famosa por ser uma mulher que tem um corpo muito musculoso. E quando eu quero dizer muito musculoso, eu não sou capaz de botar tantos músculos suficientes na frase. Ela é muito forte. E por ela ser muito forte, ela levanta muita polêmica, muitos comentários, principalmente de quem quer cagar a regra sobre o corpo dela, né? Todo mundo tem algum comentário pra fazer sobre o corpo dos outros. Ninguém se olha no espelho. Ninguém liga, cansa de falar do corpo dos outros. Mas quando vai olhar pro corpo dele, aí não olha. Aí ele faz story falando isso aqui, ó. Olha aqui. Indo malhar pensando... Eu nem sabia que Ninguém Liga malhava. Nem sabia que ele malhava. Na hora de tirar onda dos outros é fácil. Na hora de se olhar no espelho é que é difícil. Então agora a gente vai ler aqui comentários incríveis de fotos da Graciane Barbosa no Instagram. E sério, são coisas que vale a pena pra dar risada. É muito bom ler os comentários das fotos da Graciane. Então já se inscreve, deixa seu like, mas principalmente se inscreve aqui pra gente chegar a 30 milhões de inscritos. Tá aqui embaixo, é só descer a tela, clicar no botãozinho inscrever-se, que você vai se tornar uma coruja aqui do canal, vai passar a ver todos os vídeos, vai receber notificação e vai saber quando tem conteúdo novo, que é todo dia, 10 horas da manhã e 6 horas da tarde. Graciane, desde já quero deixar claro que eu sou teu fã, boa sorte, que você continue fazendo muito, muito sucesso no Instagram, agradando aí todo esse público maravilhoso, mas a gente tem que dar risada. Começando por essa foto aqui. Essa foi a foto publicada, uma foto que até perto das outras que a gente vai ver aqui, tá absolutamente comum. E o comentário? Eu queria ser esse asfalto, só pra ter o privilégio de ser pisado por você, Gracianão. Tava muito bom o comentário, né? Ele tava engraçado. A pessoa não tem uma autoestima muito elevada, quer ser pisada. Se bem que tem gente que tem fetiche com essas coisas, né? Ser pisado. Já vi, às vezes, uns gifs que manda no grupo de WhatsApp. Grupo de WhatsApp é a pior coisa que existe no mundo, né? Tipo, grupo de WhatsApp tá, tipo, na lista, assim, ebola, sabe? Grupo de WhatsApp tá ali, mano. Porque o antro! Imagina se minha namorada tivesse esse fetiche. De você pisar nela? Se chamaria fetiche suicida. Agora, tava engraçado até o comentário de elogio ser Gracianão. É tipo muito nome de drag queen, tá ligado? Não faz sentido você tá elogiando a mina e falar, é, Gracianão! Não pegou legal. Mas ela responde todos os comentários, às vezes. Mano, ela responde tudo, meu Deus do céu. Eu queria saber quantas horas por dia a Graciane fica no Instagram, mano. Cristo Deus. Ou ela tá malhando ou ela tá no Instagram, os dois ao mesmo tempo. Ela mandou a risadinha aqui pra pessoa. Gracianão. Parece ele não, né? Que, tipo, ao mesmo tempo é pro Bolsonaro, ao mesmo tempo parece o nome de uma Helena que tem bingolim. Próxima foto! Essa vai ter que ter blur, porque a gente não pode desmonetizar o vídeo aqui. Pois é, amigo. É impressionante. É uma coisa realmente impressionante. Eu não tenho como descrever as nádegas de Graciane Barbosa. É muita abundância. Muita abundância, muita abundância. E o comentário? Você deveria dar outro nome para o seu glúteo, porque ele já tem vida própria. Só consigo olhar para ele. OBS, não sou sapata. Eu amo que mulher é totalmente desprendida desses conceitos. Você nunca vai ver um homem, nunca vai ver um homem comentando na foto de outro homem, falando assim... Que volume nessa sunga. Que eu não consegui olhar pra outra coisa além do volume nessa sua sunga. Mas eu não sou gay, tá? Nunca vai acontecer esse comentário. Não, nem mesmo. Nossa, que coxa definida. Não, homem nenhum comenta braço, essas coisas. Né? Mas é porque a gente é muito sensível, cara. A gente é muito frágil, entendeu? Qualquer coisa a gente já fica preocupado da nossa masculinidade ser atacada. Então a gente fica, ah, eu não posso elogiar o pinto de outro cara. Ela não é sapata, viu, gente? Ai, meu pai. Próximo comentário, nessa foto aqui. É impressionante, cara, que a Graciane, ela é muito forte, muito musculosa, mas ela tem uns vídeos no Instagram dela fazendo acrobacia e coisas no pole dance que você fala, como é que pode ter tanta mobilidade? Não faz sentido, gente musculosa geralmente não tem mobilidade. É tudo duro, os caras musculosos. O Chevy outro dia foi tentar fazer crossfit com o Bruno, meu Deus, parecia um robozão. Não tem ele pegava um negócio... Quanto mais músculo, normalmente mais duro fica, mas ela não. Comentário. Deus abençoe o Zoom. Ai. O P
pior é o cara comenta isso. Tipo, como se fosse algo máximo. É. Ah, Deus abençoe o zoom que eu dei ali, ó. O cara é um pervertido e acha maneiro falar ainda. Ai, senhor. Vamos pro próximo. Olha, tá de cangaceira. Comentário. Você é a cangaceira mais linda que já vi. Deve ser a Maria Linda, porque a bonita ficou pra trás. Oh. Meloso demais, né? Caraca, Bruno. Pedreiro ouviu isso e falou... Nossa, isso aí foi meio caído, hein? Cara, sério que ele fez essa... Ah, essa aí não é Maria Bonita, não. Isso aí é Maria Linda. Que, por sinal, Maria Bonita era feia pra diabo. Era muito feia, coitada. Ela era Maria Bonita só de nome. Aliás, era sobrenome dela, Maria Bonita? Eu sei lá, Felipe. Não sei nem quem era Maria Bonita. Era a mulher do Lampião, cara. Também não sabe quem é Lampião. Tá bom, entendi. É o cara que foi enforcado? Confundiu o Lampião com Tiradentes. Ele confundiu o Lampião, um cangaceiro, com Tiradentes. A próxima. Vamos pra próxima aqui. Foto. Olha o abdômen da Graciane, mano. O abdômen dela faz qualquer homem ficar, tipo... O Bruno levantou a camisa dele. O que você quis fazer com isso, cara? Eu queria ver se um dia eu ia chegar nesse dia. Não. Comentário. Mano, que linda. Parece aqueles bichão grande da floresta, rinoceronte. Não, rinoceronte não. Aquele bichão lindo que é metade gente e é metade cavalo, sei lá. Muito linda. Quem é que elogia um ser humano chamando de centauro? E pior, errando e chamando de rinoceronte. Aí, tu é gostosa que nem um rinoceronte, hein? Que isso, hein? Eu tenho muito medo desse cara no zoológico, mano. Tenho medo que ele pensa no zoológico. Nada legal esse comentário aí, ô rapaz. E o pior é que ela riu, ela respondeu rindo. KKKK, acho que quis dizer centauro, elogio engraçado, KKKK. Eu acho que ela não entendeu. Mano, mas ele quis elogiar. Ele chamou ela de metade cavalo querendo elogiar. Foi um elogio no mundo dele. Ele imaginou um cavalo e ele falou... Graciane, linda. Próxima foto! Tá aí na tela, Graciane Barbosa, também tá com blur, gente, porque a gente não pode mostrar farol aceso aqui. Vamos ao comentário, tá? Essa foto revela bastante. E aí, o comentário foi o seguinte. Falta de amor próprio. Ame seu corpo, porque é templo do Espírito Santo. Guarde-o para o seu esposo. Não mostre tanto. Por que essa galera não fica na igreja, mano? Por que eles têm que se meter na vida dos outros, mano? Eu não consigo entender, cara. Tá com muito tempo livre, vai orar mais, pelo amor de Deus. Não tem nenhum lugar pra você pregar, não. E na foto da pessoa, ela segue a Graciane pra entrar na foto dela pra falar de Espírito Santo e mandar cagar regra sobre como ela tem que se vestir. Ô, gente chata! A Graciane respondeu, ó. Meu corpo, minhas regras. Fale sobre você. O meu, eu sei bem o que faço e meu marido também. Falta de amor próprio é coisa de quem perde tempo criticando as pessoas, julgando, falando o que acha ser melhor para os outros. Gente feliz não se importa com a vida alheia. Quem se ama está cuidando de si mesmo e não dos outros. Chupa! Mandou muito, Graciane, mandou muito, muito, muito. Esse é o resumo, né? Quem é feliz, quem tá bem. Tipo, eu tô bem, tô feliz. Vou abrir a foto de alguém xingar essa pessoa. Não vai, nunca vai. Se você xinga alguém nas suas redes sociais, qualquer lugar, Instagram, Twitter, YouTube, qualquer lugar, por qualquer motivo, você está infeliz. Não tem como você estar feliz. É impossível. Ninguém na história da humanidade feliz foi ofender ou cagar regra sobre alguém em comentário. Falta jejum e oração. Falta de quê? Jejum e oração. Jejum e oração, é isso aí, Bruno. Que jejum, cara? Jejum deixa a pessoa feliz desde quando? Mas só o Daciolo lá que faz jejum no monte. Próximo! Aí, ó, a foto dela. Cara, que fotão, hein? Comentário. Esta é a razão que os alienígenas começaram a vir à Terra. Pera, que? Os alienígenas seguem a Graciane no Instagram e decidiram vir pra... Não fez nenhum sentido. Nem zero! Próxima foto. Que isso? Caraca, esse abdômen tem vida própria. Caramba, cara, isso não é nem gominho. Isso é um David Brasil. Ai, nem eu consegui rir dessa, Felipe. Foi uma boa piada, cala a boca. Comentário. Não sei pra que isso. Oxe, já está perdendo a essência da mulher. Cheia de músculos. Uma boa caminhada todos os dias já era suficiente. Segue a dica. Mano, a pessoa, ela é tão invejosa e tão, tão infeliz que ela abre a foto da outra pra falar assim,
Tinha que dar só uma caminhada todo dia, viu, querida? Segue a minha dica. Curiosamente, ela mesmo não tem foto, né? É, o perfil não tem foto. É óbvio. Sempre é assim, né, mano? É sempre assim. Qualquer pessoa que chame a outra de feia é sempre horrenda. É sempre. É sempre uma pessoa infeliz, carregada de raiva, de insegurança, querendo diminuir o outro, porque o outro tá muito bem. Que bosta de comentário. Mais uma foto. Você já tentou, ou ao menos pensou em algum dia, ler um livro? Experimenta, talvez seu corpo esteja precisando de algo desconhecido. Eu acho que ele quis dizer que ela não pode ler livros já que ela malha. Tudo bem. Não faz sentido. Tudo bem. Eu entendo da onde ele tirou esse preconceito. De fato, se você for conversar com muitas pessoas muito bombadas, algumas delas vivem só em função do corpo. De fato, acontece. Mas não generaliza, idiota. E principalmente, não fala pra uma pessoa isso. Tu não conhece? Ela respondeu: adoro ler, querido. Você já experimentou não julgar sem conhecer? Toma, otário. Ela lê pra caramba. Vários comentários do Instagram, inclusive, que ela fica o dia inteiro respondendo, mano. Isso conta como leitura. Todo dia lê 300 páginas de livro, só lendo comentário. Mais uma foto aqui. Parece que tem Photoshop nessa foto. Olha o tamanho da nádega. Possível que ela não tenha um problema sério de coluna, mano. A nádega dela tá muito longe das costas dela. Comentário. Cara, essa bunda deve ter um CPF, porque não é possível. Imagina, mano, ela vota duas vezes. Ela vota por ela e pela bunda. E tem outro. Até o sovaco dessa mulher é musculoso e lindo, cara. Eu não reparei no sovaco. É mesmo? Não, não dá pra ver o sovaco. Dá pra ver o sovaco. Tá com muita luz. Caraca, dá pra malhar sovaco? É, pega um exercício aqui, ó, e fica fazendo assim. Isso é, aquele negócio de fazer peido. Pera aí, deixa eu ver se ainda sei fazer peido. Acho que eu não sei, não. Ih! Aê, moleque! Nossa, nesse momento, quem tá assistindo tá tentando. Certeza. Certeza. Deixa nos comentários se você tentou fazer peidinho com sovaco. Não, e o melhor é que deve ter uns 30 anos que ninguém traz isso à tona. Que 30 anos, mano? Todo mundo aqui tem 6 anos, mano. Pô, para de falar bobagem, mano. Todo mundo aqui tem 6 anos. Fazer isso, sabe sim, agora aprenderam. Pior que agora vão chegar pro pai e falar: olha, pai! Felipe Neto me ensinou! Próxima foto! Ok? Natural aí, só as plantas. Que pesado! Tá querendo dizer que ela toma bomba, você não sabe disso? Você conhece a alimentação dela? Você conhece o médico dela? Você conhece a vida dela? Então não fala que você não sabe. Eu, hein? Cara, é muito estranho ter essa veia aqui, ó. Essa veia aqui, eu tinha reparado. O que é essa veia? Algum médico pode me dizer o que é essa veia aqui? Essa? Lombriga. Que lombriga, Bruno? Para de falar bobagem. O que é essa veia, mano? É uma veia assim, ó, em espiral? Mas é tua, mas é a tua veia aí. Que minha veia, cara? Minha veia dá pra ver todas. Dá sim, só pela cor, né? É. E por último, essa foto e o comentário. Gra, que linda essa tua foto. Uma deusa saindo do mar. Viva sua existência. Viva as águas. Quem nunca viu uma foto de uma mulher saindo da água e agradeceu a natureza? Obrigado, água. Obrigado, Iemanjá. Hashtag gratiluz a toda a humanidade, essa natureza linda. Enfim, gente, se inscreve no canal, deixa seu like e não esquece de ver esse outro vídeo aqui. Vambora, é só ir lá. E os quadros do canal aqui pra você colocar na sua casa estão à venda. É só entrar em felipeneto.com.br/quadros. O link tá aqui no topo da descrição. Você pode comprar os três na pré-venda, que aí o amarelo vem autografado se você comprar os três, tá bom? Um beijo grande pra todos. Tchau!